Fazer mais um vídeo aqui, Uno batendo a suspensão traseira. Olha a folga que tá na bucha aí, ó. Soltar agora a porca. Ó. Uma grande pancada na roda traseira do Uno. Coxinho da carroceria estourado. Que eu vou usar uma chave Alice 6, uma 19 para soltar a porca. Bucho todo estourado. Coxinho da carroceria do Uno. Aqui eu tô usando uma biela do Gol 1.8 para afogar a bucha. Foguei. Bucha todo estourado, ó. Tá aqui a bucha. Quem gostou do vídeo, curte, comenta. Quem não for inscrito no canal, inscreva Tita Mecânico. Como trocar o coxinho da carroceria do Uno. Simples e fácil. Que eu vou usar a biela novamente para apertar. Já tá apertadinho, agora encaixar o amortecedor. A pontinha do amortecedor já tá no lugar. Fazer o aperto total. Já deu o aperto. Serviço concluído. E agora é só correr pro abraço. Fui. Quem gostou, curte, comenta. Não for inscrito no canal, inscreva o Tita Mecânico. E dá o joinha. Assine o sininho para novas notificações. Fui.